Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Silva Kadoshi na Amazônia. Eu estou aqui no bairro de Educandos, na cidade de Manaus. O rio bastante cheio e esse grupo aqui de amigos estão fazendo pesca de caniço, é isso mesmo. Vou mostrar para vocês aqui como é que faz esse tipo de pescaria. Pescador. Isso aqui é um arapuca, foi pego já. Pega dando uma olhadinha, ó. Olha aí, ó. Tamanho dele aqui, ó. Solta com o narizinho, pô. Essa pesca aqui, ó, desse rapaz, ela... não é tanto utilizado, mas dá certo. É a pesca de isca viva, onde joga um peixe pequeno amarrado na linha, né, ou fisgado no anzol. Um peixe maior, que é carnívoro, vai tentar buscar esse peixe aqui. Neste momento ele será fisgado. Esse aqui o rapaz acabou de pegar, esse aqui, ó, um arapuca. Vou soltar isso aqui. Pô, mais gostosa, né? Olha o cará aí, ó. Olha o seu cará, ó. Menino, acabou de pegar um cará. Aí, ó, bonito, tão fecho. Eu vou deixar a minha faca no teu peixe. Olha agora como é. Olha aí, caraca, meu pai! Vou pegar churrasqueira ali, olha lá. Cadê? Não veio nada. E a pinta de tucunaré dele, ó. Tá vendo? A pinta de tucunaré dele no rabo. Caraca, tucunaré falsificado. Caraca! Olha onde tira aqui, ó. Não gostei de encaixe, não. Gordão. Aqui foi ter a ova, né? Saiu. Tá cagando. É a ova. Tá cagando. Tá. Salvado mesmo. Cabeça gorda, né? Valeu, meu parceiro. Aê. Acabou de pegar mais um. Mais um aracu, pequeno aracu. Acabou de soltar esse. E o vídeo foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa aí que tava muito ruído na hora da gravação. Mas valeu. Fui.
Música.